Isso é um desgaste considerável aí, ó. Cubo de roda. Tá vendo? A gente relatava de barulho na roda dianteira. Em outra situação aqui, ó. O disco de freio. Completamente desgastado. Tem que ficar atento a essas coisas aí, que por exemplo, aquele disco ali, o cliente poderia ficar sem freio a qualquer momento, né? Podendo acontecer de dar uma trinca no disco, né? Acabar travando, enfim. E o rolamento, a qualquer momento a roda poderia cair na rua, né? Então a gente tem que ficar atento nisso aí, que ele desmonta, trava, tá? Fica atento a essa dica aí. Segue a gente aí. Um abraço.